Será que a gente dá conta? Tentar, né? Vamos lá mais uma vez, né? Thank you.
Ah, não. Essa corrida aqui é impossível. Essa corrida aqui é mongolona demais. Just went by me.
tem que sair dessa da. Thank you.
lá, né? Mas o computador vai botar ele perto de mim. Problema não. Já tô até fumado. Thank you.
tá muito próximo, eu tô atrapalhando ele, tem que atrapalhar ele. Já era, meu amigo. Tá bom. Precisando, cara.